ele fumava. Ô, Tômica! Olha lá o morcego lá, ó. Já era. Tinha que tirar e colocar aqui, ó. Agora não acha mais não. Saindo da caverna. É VIP. Aqui, rapaz, ó, a boca e o nariz da pedra. Ah, é, tô vendo. Essa pedra tá. Sai da frente que eu vou te dar um coice. Agora. Tá indo com o meu crocão. É. Segurei. Eu não gosto de virar, cara. Virando, oi? Não. Opa! Vamos tirar o suor. Nem tá suave, não.